uma extraordinária tarde para todos. Em nome de Jesus, nós vamos estudar o que é a aura. Vamos rogar a Jesus para que possamos tirar o máximo proveito. O que é tirar o máximo proveito? É, no término do estudo, colocar algo em prática. Nós estamos cheios de leituras, cheios de Facebook, cheios de Google, e cá entre nós, estamos fazendo muito menos do que sabemos. Então, a minha esperança é que alguém coloque algo em prática. Então, o que é a aura? Todo ser humano, ele é um gerador de energia. Nós estamos gerando ondas eletromagnéticas, similares a de rádio, de televisão. São campos elétricos e magnéticos variáveis. O campo elétrico gera um campo magnético, o magnético, por sua vez, gera um elétrico, o elétrico, por sua vez, gera um magnético, gera um elétrico, o elétrico gera um magnético, e aí vai. Isso se propaga. Olha só o que nós estamos fazendo. Nós estamos impregnando com energias boas ou não boas. A aura é um fluido, ou melhor dizendo, uma essência sutil. Pô, tem pessoas que veem. Fiquei sabendo de pessoas que conseguem perceber a olho nu. Existe a câmara de Kirlian que capta. E essa energia sutil emana dos corpos humanos e também dos animais. Olha que interessante, hein? E tudo tem propósitos. Podemos dizer que é um eflúvio. É um fluido sutil que emana de um corpo, né? Que tem plena participação do espírito, perispírito, a mente e o corpo. Olha só a importância, hein, dessa aura. Portanto, olha, nós estamos emanando essa energia ao nosso redor. E é por causa desse magnetismo que nós nos sentimos atraídos por determinadas pessoas. Podemos dizer, nos tornamos simpáticos, achamos simpático, ocorre uma simpatia entre determinadas pessoas e outras não. Em alguns casos, basta se aproximar para se envolver nesta atmosfera maravilhosa. Podemos dizer até de uma onda de luz, porque uma onda eletromagnética, numa determinada frequência, se torna uma luz. E se sente uma paz. Tem uma colaboradora, uma funcionária de uma empresa de um amigo, ela deve ter seus 23 anos. Nunca conversei com ela, mas eu passei perto dela, senti uma energia de amor e de caridade. Aquela moça é muito evoluída. Ou ela tem mais reencarnações do que nós, se nós temos aí uma média de 170 reencarnações, ou ela tirou o máximo proveito das reencarnações dela, tomou ótimas decisões. E eu percebo que muita gente já captou isso, procura ficar próximo dela no refeitório. E é uma moça que fez amizade, ela é querida por todos. Já outras pessoas, ao contrário, provoca uma energia desagradável. Você sente cansaço, é como se tivessem tirando energia da sua parte, sugando. Na verdade, acho que todos já tiveram experiência sentindo. E esse tipo de sensação reflete o poder da nossa aura. Olha, é um poder que nós temos. Geralmente a gente não valoriza esses poderes. Tudo que é gratuito a gente costuma não valorizar. Incrível, é um poder. É muito importante saber que essa aura é resultado de uma correlação espírito, perispírito, tudo bem, olha, mente e o corpo humano. Provoca essa vibração, essa energia vibrante. E aí, o estado emocional da pessoa e seus problemas físicos, fraquezas, de alguma forma tornam-se perceptíveis. As pessoas mais sensíveis captam essa energia. Então, a pessoa que bebe, consome drogas, são ingênuas. Não tem noção do que estão fazendo. Estão contaminando a psicosfera do planeta. Não, eu só bebo socialmente. Aquela conversa furada, furada, de pessoas que estão estagnadas. Estamos no século XXI, com todo esse conhecimento intelectual. Não tem sentido. E aí vem uma pergunta: como equilibrar a sua aura para você emitir uma energia boa, vibrante, aquela que acaba impregnando, fazendo com que as pessoas se sintam bem ao seu redor? Se sintam bem, hein? Olha, logicamente, evitar sentimentos, olha o poder do sentimento, evitar sentimentos não positivos, como inveja, ciúmes, e aqueles todos que nós conhecemos que aparecem nas novelinhas da televisão, que acabam desequilibrando esse nosso campo energético.
e mesmo o estresse da vida moderna, agora durante aí essas consequências do coronavírus, de alguma forma o ritmo do planeta diminuiu, mas mesmo assim o estresse ainda está presente de uma outra forma. E aí, nada como fazer uma oração, meditação e também exercícios físicos, uma vez que tem a contribuição da parte física, é saudável. Por exemplo, caminhar por 20 minutos toda manhã. Ah, não estou podendo sair. Caminha no lugar ali em casa, assistindo televisão, fazendo alguma coisa, mas ali pique no lugar, mas mexa o corpo, a cura está no movimento. Recordar situações alegres, os bons momentos que nós tivemos, que a vida propicia e que geralmente a gente deixa de agradecer. Nós estamos em débito no agradecimento aqui, cá entre nós, né? A gente esquece de agradecer. E sempre é bom lembrar, voltando aqui nas orações, ela serve como um oxigênio para o espírito. Eu vou repetir, oxigênio para o espírito. É para repetir, fazendo uma analogia. Se esforçar em ter sentimentos positivos, em resumo de tudo isso que nós estamos conversando. E aí surge uma pergunta. Existe troca de energia entre as auras de um espírito para com outro espírito? Troca, se aproximou, ocorre uma troca de energia dentro das leis da natureza? Mais uma outra pergunta em cima dessa. Será que um simples contato de um espírito superior com outro espírito inferior provocaria uma reação no sentido benéfico? Como alguns santos provocaram cura aqui no plano carnal, santos da igreja? Olha que pergunta, hein? Que a gente tem que refletir. E a resposta vem bem clara, segundo o Espiritismo. As leis de ação e reação ocorrem tanto num plano quanto no outro. Tanto no plano espiritual quanto nesse plano. E as energias, elas confundem-se respeitando as sensibilidades. Quando não ocorre a mesma ressonância, quando ambas energias, ambas as pessoas não estão na mesma frequência, não ocorre a ressonância. É como você querer juntar um triângulo com um círculo. Já dois triângulos, o que ocorre? Eles se encaixam. Agora, um triângulo com um círculo, não. Fazendo aí uma comparação. Bom, basta ver as dificuldades nas reuniões de esclarecimentos. A doutrinação de um espírito inferior por um outro espírito superior não é fácil. Por quê? São frequências diferentes. E aí a gente entende aquela passagem de Lázaro. Estão lembrando? Aquela passagem que o ricaço que desprezava as pessoas que passavam necessidade, inclusive Lázaro foi desprezado, e ao desencarnarem, esse ricaço que estava no umbral percebe Lázaro num outro plano e faz um pedido para molhar a ponta do dedo dele, enfim, que ele estava passando sede. E Lázaro, querendo ajudar, e diz, eu não posso ir até aí. Eu não consigo chegar até aí. Não quis dizer isso, mas são outras vibrações. São as leis de Deus. São as leis de Deus, leis universais. Da mesma forma, tudo bem, em resumo, espíritos mais apurados não conseguem penetrar em regiões umbralinas, povoadas por espíritos de uma baixa situação moral. E vice-versa. E esses espíritos que estão nas regiões umbralinas são espíritos ainda que não têm uma intelectualidade, uma moralidade desenvolvida para compreender os ensinamentos de Jesus. Vou repetir, do nosso irmão Jesus. E aí, esse padrão vibratório diferente faz com que surja essa repulsão magnética. E você não consegue. São leis, repulsão, positivo e negativo, positivo, não é bem isso, são energias, frequências diferentes. E nesse caso, para que esse espírito inferior, lembra aí do filme Nosso Lar, para que ele consiga receber uma ajuda e sair daquele sofrimento, ele tem que conseguir o tal do arrependimento, que a Igreja Católica, lembra dos confessionários, que continua em algumas localidades, era uma oportunidade para o fiel se arrepender. O arrependimento
faz com que essa energia mental, arrependimento tem um poder enorme, faz com que essa energia mental altere a frequência. Olha, o poder do arrependimento alterando a frequência da energia que eu estou emanando. E aí, consequentemente, os espíritos superiores conseguem ajudar. Eles estão à espreita, esperando essa frequência elevada. E aí, lógico, é quando brota no coração esse sentimento de melhora. E aí, depende de nós. E aí, esse irmão superior vem dar a sustentação e retira-nos da situação em que a gente se encontra, em que nos entramos, né? Por ingenuidade ou por ausência de experiências, espíritos com poucas reencarnações. É assim que agem as forças do mundo espiritual. Mas é importante aqui bater nessa tecla. Reparem no poder do sentimento. Que poder? Nós sabemos que o campo magnético do poder, do sentimento, é mais de 3.000 vezes mais do que o campo magnético liberado pelo cérebro, pelo pensar, sentimento que vem do coração. E o campo elétrico liberado pelo coração é aproximadamente 100 vezes mais potente do que o campo elétrico liberado pelo cérebro, segundo alguns estudiosos. Tudo isso a ser confirmado. A ciência ela vai evoluindo, né? Vão surgindo contrapontos, mas de qualquer forma, o sentimento tem um poder maior do que do pensamento, quando a gente se fala nessas energias emanadas por nós. E essa afinidade é perceptível em grupos da sociedade. Os grupos se dividem considerando essa frequência. Diga-me com quem tu andas, eu direi quem tu és. Diga-me qual é a tua frequência, eu direi quem tu és. E um outro entendimento. Quando Jesus curava, o que ele falava? A tua fé te curou. Ele não poderia falar o que eu vou falar agora. O que ele estava querendo dizer é o seguinte, olha, você levou a sua frequência, foi possível nós te ajudarmos. Senão a gente não conseguiria te ajudar. Muitas pessoas não foram curadas, porque não tinham fé. Não tinham fé. Não conseguiam elevar a frequência para os irmãos superiores, para Jesus ajudar. Vamos relembrar aquela senhora com hemorragia, e aquela multidão ao redor de Jesus, ela encosta nas vestes de Jesus, e Jesus vira de costas, vira e fala, alguém me tocou. Ele percebeu que saiu ali uma energia dele. Essa senhora elevou a frequência. E nós sabemos que hoje, um grupo de espíritos notáveis luta pela implantação da paz mundial. Luta. Como? Um grupo de espíritos, eles estão emitindo, e graças a Deus, nós nunca passamos um período tão pacífico em todos os tempos. Dá uma refletida, tem algum conflito no norte da Síria, algum probleminha na África, pode ser que estejam surgindo alguns problemas, mas pequena monta. E temos que agradecer esse grupo de espíritos notáveis que se esforçam com a implantação da paz mundial terrena. Como? Vibrando auras sobre a mesma sintonia. Cria aquela egrégora. Olha, vibrando, visando que os homens obedeçam ao clamor do Cristo. Fica aquela energia ao redor, basta uma pequena mudança na nossa frequência que a gente capta. E aí, logicamente, que a gente consiga fugir desses apelos da ausência de inteligência moral, podemos chamar assim. Vamos imaginar no futuro, com a graça de Deus, com todos trabalhando nessas correntes do bem, toda a humanidade com a aura expandida e com cores vibrantes. Aí, com certeza, nós já estaremos com o pé na regeneração. Estamos ainda num planeta de prova e expiação e além do progresso. Estamos evoluindo por mais que não aparenta. É incrível. O bem ele vai trabalhando de uma forma consistente com a graça de Deus. Eu vou pegar um trecho aqui do livro Missionários da Luz, de André Luiz, através de Chico Xavier, que demonstra tudo isso que nós estamos falando. Diversos servidores espirituais, está lá no Missionário da Luz, se eu não me engano, página 118, se eu não me engano, precisaria confirmar. Diversos servidores
talvez página 119, eu estou em dúvida. Diversos servidores espirituais começaram a combinar. Vamos combinar, olha que interessante, as radiações magnéticas dos companheiros terrenos a fim de constituírem material de cooperação. Olha o cristianismo, olha que coisa linda. O mundo é um campo fluido, energético, onde nos colocamos como fortes receptores. Quando nós oramos e elevamos a frequência, é fantástico. Tem muitas vezes à noite, eu não estou me sentindo bem antes de dormir, eu faço a prece de Cáritas, mas que prece linda, escrita na véspera de Natal, na véspera de aniversário, do aniversário de Jesus em Bordeaux, no interior da França. Fantástica essa prece, 1873. É só fazer a prece, eu percebo a mudança, eu elevo a minha frequência. Em outras palavras, lógico, toda oração faz a gente elevar, mas a prece de Cáritas, eu sou um grande divulgador, que me fez e me faz um bem danado. Você me perguntar, e aí, Davidson, o que você faz para elevar a sua frequência? Eu faço a prece de Cáritas. Sinto a prece de Cáritas. É uma prece que você pratica o amor incondicional, porque é uma prece que você ora para as outras pessoas, para o mundo. Presta atenção nos detalhes dessa prece na véspera de Jesus, pela Madame Griff, lá em Bordeaux, num círculo espírita. Nós temos que agradecer o movimento espírita. Lá em Bordeaux, façam a prece de Cáritas. Cuide da sua frequência. Cuide da sua vida. Cuide da sua saúde. Faça a prece de cá, logicamente, não basta a prece, a gente tem que proceder conforme está na prece. Também, mas só de fazer, e você recebe aquelas inspirações maravilhosas. Temos que agradecer os espíritos superiores que ficam esperando a gente elevar a frequência. E, logicamente, deveríamos ser também transmissores de energia positiva. Nós estamos recebendo, mas temos que ser transmissor. Como? Cuidando da nossa aura, conforme nós já falamos aqui. E o bom espírito, eu vou falar o ótimo espírito, ele tece, né? Ó, tecer de tecelagem, podemos usar de teia de aranha, enfim, tece espontaneamente o seu campo magnético, espontaneamente. Por quê? Ele consegue manter continuamente o sentimento no bem, o pensamento no bem, vamos começar pelo pensamento no bem, o sentimento no bem, a fala no bem e agindo no bem continuamente. Diferente, nós aí de vez em quando temos altos e baixos, continuamente. Nós temos que nos esforçar para serem seres contínuos. Nós estamos caminhando para a regeneração. A palavra-chave é continuidade e esforço. Quando você se esforça, é uma ignição, você muda a frequência, vem ajuda. Se esforça para ter continuamente uma frequência elevada. Basta lembrar, ó, os centros vitais, os chakras. Se você tem ali, vamos pegar aí raiva, eu nem gosto de citar depressão, negatividade, baixa. Você, de alguma forma, desequilibra os centros vitais e manda uma frequência toda baixa, de 0,2 a 2 Hz. Já quando você tem pensamentos, sentimentos, falas e ações na positividade, você aceita a circunstância, tira proveito da circunstância da vida, basta você enxergar o propósito da circunstância, surge esperança, vem a criatividade, a positividade, tudo positivo, incrível. E aí, consequentemente, você equilibra, eleva a frequência. Nós colocamos um pé no céu, aqui entre nós, uma linguagem bem popular. Aí eu pergunto, qual é a média da sua frequência? No final do dia, você faz o balanço que Santo Agostinho fazia? Se você lá ficou com receios exagerados que a imprensa está colocando aí, exageradamente, ficou irritado, teu orgulho prevaleceu em dado momento, a tua frequência ficou aí entre 0,1 a 2,2 Hz. Já por outro lado, se você praticou a generosidade em torno de 95 Hz, já está elevando. Praticou a gratidão 150 Hz, segundo estudiosos que estão medindo isso, aparelhos sensíveis, a compaixão 150 Hz.
E o amor incondicional de Jesus, 250 hertz. Jesus estava querendo falar isso há 2000 anos atrás, mas não podia usar essa linguagem da física. Virar a pessoa, oh, eleva a sua frequência, 5 por segundo. Eles não iam entender. Hoje nós podemos falar. Estuda ali um pouquinho de física, você vai perceber. E você atrai o que agradece. Nosso grande erro é que a gente costuma agradecer depois que aconteceu. Você vê que, desculpa, nós estamos equivocados aí. Eu vou repetir. Você atrai o que agradece. Por quê? Quando você agradece, eleva a frequência e, consequentemente, pedidos são realizados. Nós somos filhos de Deus. O departamento de desejo, juntamente com a imaginação, com a inteligência, a vontade administrando tudo isso, você pede, você recebe. Lógico que não é no nosso tempo. A missão da consciência é materializar. Mas nós temos que evoluir nessa área. Eu vou repetir para a gente refletir em casa. Você atrai o que agradece. Agradeça. Agradeça o que você está desejando, logicamente, do lado do bem, né? Lógico. Eu tô falando em valores espirituais. E, logicamente, já que nós falamos em inteligência do amor, o amor incondicional, 250 hertz ou mais, como entender a energia do amor? O amor é a energia que dá mais potência. Olha só, hein? Dá mais potência de ação à vontade do Espírito, justamente porque é que mais se afina com o poder e a vontade de Deus. Chico Xavier. Vamos trazer Chico Xavier. Estou lembrando que ele comenta. Se Allan Kardec tivesse escrito que fora do Espiritismo não há salvação, Chico Xavier falando, eu teria ido por outro caminho. Olha. E ele continua no texto dele. Graças a Deus, Allan Kardec escreveu, fora da caridade, ou seja, fora do amor não há salvação. O que Chico Xavier está querendo dizer? Que caridade é amor. Eu vou repetir. Caridade é amor. E amor é compreensão. Outra frase de Chico Xavier. Se esforçar em compreender os filhos, a esposa, os amigos, os parentes, que aí você não se ofende, você não precisa perdoar e a tua frequência fica elevada. Tem outra frase do Chico Xavier que me toca muito. O amor é a celeste atração das almas e dos mundos. E aí eu fico pensando, pô, se o amor atrai, poxa, se eu elevar os padrões, eu estou contribuindo até com a energia mental de outros planetas de prova e expiação. Olha aí, é pensar grande isso? Por que não? Por que não? Nós sabemos que grande está ajudando um determinado espírito que passou pela Terra, eu vou citar o nome, que deixou muito a desejar, enfim, que está em recuperação. É o amor que vai curar ele, é o Filho de Deus. E grande está atuando em Plutão. Eu não vou aqui mergulhar, senão nós vamos desviar muito. Portanto, fica aqui. Por que não orar para outros mundos de prova e expiação? Até mundos primitivos. Eu sei que o planeta Terra tem um bocado de problema. Temos que olhar para a Terra, mas por que não? E eu gosto de uma frase, preocupar-se com amor durante o processo de busca. Não com a busca do amor. Não sei se eu estou conseguindo passar, vou repetir. Preocupar-se com amor durante, ó, o amor durante o processo de busca. De busca, de felicidade, não importa. Mas não com a busca do amor. Porque tudo é processo. Nós temos que ter um pensamento de processo. É no processo que a gente se eleva. Como Jesus, aí uma pergunta, como Jesus nos ensinava a elevar a frequência? É uma pergunta, hein? Elevar a frequência para a gente receber inspirações, entrar em ressonância, em frequência com espíritos superiores. Lembra que nós somos uma média das 5 pessoas que nós convivemos. Se a gente aprender a elevar a frequência, nós vamos ter aí amigos superiores que estão aí, são amigos nossos,
Mas não da nossa parte, né? Nós precisamos chegar até eles. Nós precisamos fazer nosso esforço. Sabe como que Jesus nos ajudava? Como Jesus nos ensinou a elevar a frequência? Passou o recado? Dando exemplos. Então, nós temos que seguir os exemplos que Jesus nos deu. Nós temos que seguir. Faça um esforço. Fazendo um esforço praticamente equivalente a uma prece. Nós elevamos a frequência. Eu estou repetindo isso várias vezes. E provocamos uma energia de luz. Nos aproximamos de Jesus. E fica uma fala última no final. A sua aura fala tudo de você. A sua aura é a sua cara. É a sua cara. Desculpa, eu estou usando um termo popular. É você nesse momento histórico. É uma fotografia sua. Eu acredito que já, nos próprios celulares, nós vamos ter a tal da câmera de Killian, que fotografa. Fotografa, olha só, hein? Fotografa a aura da pessoa. Aí sim o mundo vai ficar extremamente transparente. Eu vou estar aqui com o celular, me aproximo da pessoa e falo, essa moça não está bem, não. Eu vou ter um código de cores, vou ter ali uma tabelinha, né? Já vem a situação, o estado dela emocional, físico, vem tudo ali. E aí vai possibilitar nós praticarmos um pouquinho mais de amor e caridade. Olha que beleza, a ciência nos ajudando a praticar amor e caridade, nos ajudando a elevar a frequência. Eu estou torcendo, espero que esse vídeo chegue até os grandes mandatários da Apple e da Samsung, para no celular nós temos aí a câmera de Killian. Tecnologia para isso nós já temos de sobra. Que Deus abençoe todos. Eu vou repetir outra vez, sim. Cuide bem da sua frequência, a frequência da sua energia mental e espiritual. Que Deus te abençoe, irmão. Eu agradeço muito estar aqui com vocês. E já vou adiantar que vai ser uma palestra difícil para mim. Porque dá para sentir a emoção muito forte presente. Mas a ideia é que a gente transforme essa emoção numa emoção boa. Porque existem dois tipos de saudade. Existe uma saudade que não é boa. É como se fosse uma chuva violenta que cai e arrasa o solo. Arranca as árvores. A chuva é muito forte, os pingos da chuva são grossos. Arrebenta a terra. Arranca as raízes, estraga as flores, espanta os animais bonitos. Essa é uma saudade que machuca. Essa não é boa, porque ela nos machuca. Mas existe saudade que é que nem a chuva mansa, que vem devagar, longas vezes, mas ela traz água pura para a terra ressequida, para a terra triste. Ela consola essa terra que há muito tempo está triste, porque não recebe nenhuma chuva muitas vezes. Essa terra gosta da chuva mansa, de vento devagar, com alguns relâmpagos que clareiam tudo. E nós podemos transformar a nossa saudade violenta numa saudade mansa. Porque o que aconteceu, aconteceu. É um fato que não é possível mudar. E isso nos leva a pensar que, na verdade, nós vivemos em dois ambientes. O ambiente externo e o ambiente interno. Nós temos quase que como se fosse duas vidas. A vida do lado de fora e a vida do lado de dentro. Eu entendo que a vida verdadeira
é a de dentro. É lá que nós vivemos. Não vivemos aqui fora, no meio da família, no meio da sociedade, não. Esse é o lado de fora. É uma vida também. Mas é dentro que as coisas acontecem. Não é? Aqui vocês estão ouvindo uma série de ideias, mas essas ideias estão todas do lado de fora. Vocês ouvem muitas vezes e pensam assim: essa pessoa que está falando não está entendendo o que está acontecendo no meu mundo. Essa pessoa sabe o que aconteceu do lado de fora da minha vida. Os familiares que me cercam, os meus amigos que muitas vezes vêm falar algumas palavras, estão falando de um acontecimento do lado de fora de mim. Mas só eu sei o que acontece no meu mundo interior. Não é isso, gente? E muitas vezes, quando vocês ouvem uma ideia ou outra do lado de fora, vocês, percebendo que é algo distante do que está acontecendo aqui dentro, vocês rejeitam. Vocês jogam fora. Nós jogamos fora. Normalmente é assim. Muito bem. O que nos interessa aqui é só o mundo interior de cada um de nós. Porque é lá que estão acontecendo todos os sentimentos. É lá que existe a saudade violenta ou serena. É lá que a gente se vê diante do abismo. É lá que a gente sente o impacto do que aconteceu do lado de fora e muitas vezes não sabe o que fazer. Não sabe como será o próximo passo. Não sabe nem o que sente e o que deve sentir. É como se o que aconteceu do lado de fora causasse um tremendo abalo. É como não, é exatamente isso. Um terremoto. Mas foi cantada uma música hoje, acho que pelo Renato, onde a música pede para que Jesus mude as nossas estruturas. O acontecimento na vida de cada um de nós mudou as nossas estruturas. Obrigado. E nós não sabemos como é que nós ficamos de pé, porque as nossas estruturas foram alteradas. Jesus vem reestruturar. Ele é capaz de reestruturar. Porém, nós precisamos permitir. É nossa escolha. Ele não invadirá. Ele não se imporá. Várias coisas que foram ditas aqui nos dizem, inclusive o que Orlando disse, que nós precisamos dar um passo. A mulher com hemorragia tocou. Zaqueu subiu ao coqueiro. O cego deu um passo. Cada um do que se aproximou de Jesus fez algo. E aí ele fez também. Então é necessário que no nosso mundo interior nós estejamos verdadeiramente dispostos a não sofrer mais. E aí eu pergunto a vocês, alguém aqui de verdade, mas tem que ser de verdade, realmente quer sofrer menos? Ou entende de uma forma profundamente antiga
Que se eu parar de sofrer o que estou sofrendo, significa que eu não amo. Que não amo o suficiente. Que não amo o quanto deveria. Essa é uma forma antiga de pensar. Uma forma triste de pensar. Porque amor não é dor. Amor não é sofrer. Mas eu não sei se nós acreditamos nisso. Porque está, eu sei, arraigado dentro do nosso mundo interior, que quem ama sofre. E quando alguém parte, temos que chorar. Temos que sofrer anos. E a quantidade de dor e de lágrimas que sofremos fala do tamanho do nosso amor. Será? Será que é assim mesmo? Será que precisa ser assim? Penso que não. Por isso que Jesus vem estruturar de uma forma diferente. E vocês sabem que muitas vezes, determinadas reformas no edifício, você precisa colocá-lo abaixo. Porque senão não dá para fazê-lo diferente, mais bonito, mais amplo, melhor, mais arejado. É preciso quebrar as paredes, mexer muitas vezes no próprio alicerce para que ele seja mais alto. E muitas vezes, de muitas formas diferentes, o Pai sacode as nossas estruturas para que elas caiam. Por quê? Porque essas estruturas nos limitam. Essas formas de pensar e de sentir nos empobrecem. Limitam o tanto de alegria e de felicidade que cabe dentro do nosso edifício interior. E a vida, então, sacode tudo, nos desestrutura de alto a baixo. Para quê? Para reconstruir. E se nós pensamos que muitas vezes isso não é possível, tal o grau de machucado que ficou, nos lembremos dos terremotos do mundo, nos lembremos da lama lá de Brumadinho, que já estão nascendo as plantas. Nos lembremos dos terremotos que já têm flores meses depois, a nos dizer que sobre as maiores destruições, os maiores escombros, a vida e o bem renascem infinitamente, infinitamente. E isso pode, e digo, vai acontecer dentro de cada um de nós. É possível que muitos de nós acreditemos que não seja possível. Não, eu nunca mais vou ficar de pé. Eu nunca mais vou estar bem. Mas eu digo que isso não será assim. Nós nos reconstruiremos. Como? Vamos aprender. É isso que não sabemos. E é isso que o Cristo vem nos ajudar a fazer. A nos reconstruirmos de outra forma, de uma forma onde seremos melhores. É por isso, talvez, que o Orlando tenha dito que a morte está grávida de vida. Nunca tinha ouvido isso, mas achei brilhantemente profundo. Porque nos diz que a morte é o final de um ciclo que obrigatoriamente abre outro ciclo. É só isso. Um trocar de endereço, uma alteração na forma do mundo de fora das coisas da vida. Então eu digo para vocês, baseado nisso tudo que acabei de colocar, que as coisas são como a gente vê que elas são. Essa é uma forma de pensar diferente do comum. Mas eu vou repetir. Porque eu entendo que
Isso que acabei de dizer tem a ver com a nova estrutura que a vida pretende que tenhamos todos nós, de uma forma ou de outra. As coisas são como a gente enxerga que elas são. As coisas do mundo de fora são como nós a enxergamos do lado de dentro. Isso significa que nós é quem vamos tomar a decisão de como é que nós vamos enxergar o que aconteceu. O que aconteceu, repito, insisto, todos sabemos, é imutável. Aconteceu, ponto, do lado de fora. Mas do lado de dentro ainda está acontecendo. E sou eu, somos cada um de nós que precisamos decidir cada dia como é que eu vou ver, entender e sentir o que aconteceu. Isso está em nossa decisão. E é por isso que eu pergunto, o que é que nós queremos? Nós queremos mesmo, e eu vou perguntar pela segunda vez, porque é muito importante, que a dor diminua. Queremos de verdade, porque conheço algumas pessoas que eu percebi que elas não querem que a dor diminua. Com medo de pensar ou de pensarem que o amor também diminuiu. Isso é cruel, gente. Cruel. Conosco, que muitas vezes no meio da dor da perda tem a dor da culpa. E com a dor da culpa queremos nos castigar. E não é bom se castigar. Não é preciso se castigar. Não é assim que a gente arruma o que a gente fez ou não fez, se castigando. Não é assim. Não é preciso se castigar. Misericórdia quero, disse o Cristo. Não dor nos nossos corações. Então eu pergunto, queremos que a dor diminua mesmo? Porque se não queremos, não há o que fazer. Poderíamos receber as mensagens dos nossos queridos, mas talvez inventemos outra dor, já que muitas vezes não queremos que a dor vá embora. Então, é um momento mágico e importante de olharmos para o nosso mundo interior, de olharmos para dentro e nos perguntarmos, o que eu quero mesmo? Se Jesus estivesse aqui na sua frente, o que você pediria para Ele que te tornasse realmente feliz? Realmente, não ilusoriamente, verdadeiramente feliz, o que pediríamos? Porque Jesus já nos fez essa pergunta. Quando alguém se aproximou dEle e Ele pergunta, o que queres de mim? Nós estamos à frente de Jesus a todo instante. E Ele pergunta, o que queremos dEle? Está nas nossas mãos, meus amigos. Porque a dor pela dor é improdutiva. Castiga só. Mas a dor que funciona como uma revelação, uma dor que é a semente de uma reconstrução, essa há de ser bem-vinda, essa há de ser abençoada, que não hoje, amanhã, porque essa é adubo de uma nova flor que vai nascer dentro de nós. Essa
gerará vida nova e vida melhor. Todos nós aqui falamos que queremos a felicidade dos nossos queridos. A vida coloca isso à prova, muitas vezes. O quanto queremos felicidade deles? O quanto? Numa das partes do que o Renato disse, eu me lembrei que... E eu vou me colocar numa posição diferente da dele. Ele, como pai, citou o filho que foi estudar longe. Muito bem. Eu vou falar do filho que foi estudar longe. Sem nenhuma pretensão, talvez essa história represente os queridos que se foram e que estão estudando longe de vocês. Muito bem. Havia um filho que foi estudar longe e que semanalmente ligava para o pai e para a mãe. E a única coisa que ele gostaria de saber é se os pais estavam bem. O que ele queria no telefone, detectar, perceber o que havia naquela voz. Não interessava os acontecimentos da semana. Não importava. Só importava. O que havia naquela voz? Se era paz? Se era a saudade mansa? Se era o bem-estar deles? Só interessava se estava tudo bem no coração deles. Esse filho sabia que a luta lá também era intensa. Que milhões de desafios aconteciam todas as semanas. Sabia disso. Porque é assim que é. E é assim que há de ser. Porque precisamos dos desafios de cada semana. Mas o que interessava é se de verdade estava tudo bem. E esse filho sabia quando mentiam. Quando diziam com as palavras: está tudo bem por aqui. Estamos bem por aqui. Esse filho sabia, muitas vezes, que isso não era verdade. E passava uma semana em angústia. Uma semana preocupado. Uma semana, às vezes, chorando. Porque precisava estar distante. Era necessário estar distante. Necessário. Mas havia uma vontade imensa de que distante tudo estivesse bem. E eu tenho certeza, como o Renato já colocou, que esses pais também só queriam ouvir o que havia naquele tom de voz, quando o filho dizia: aqui está tudo bem também. Era só isso que interessava. A vida, nessas situações, está nos convidando a estarmos bem pelo outro que seja. Mesmo com as nossas culpas, que precisam ser revistas. Porque culpa não serve para nada. Nada. Já está feito. Pela grandeza da imortalidade, da bênção do tempo, só nos resta, e é o que devemos, da próxima vez,
com outros, na próxima situação igual, buscar fazer diferente. É só isso que é produtivo fazer diante da culpa. Só isso. Todo o resto é infantilidade, é imaturidade dos nossos sentimentos. Mas, essas situações vêm nos convidar, como eu disse, a buscarmos, a de verdade desejarmos não mais sentir a dor, a começarmos a nos reestruturarmos para nos sentirmos bem pelo outro, para que quando ouvirmos o tom de voz, estarmos em paz, porque há paz também no outro coração. Você está vivendo bem aí? Estou. Então aqui também está. Porque é isso que me sustenta. Me desculpem. Eu ainda vou aprender a falar chorando. É pelo outro que eu vivo bem. Todos nós precisamos de motivos para fazer as coisas. Ninguém faz as coisas sem motivo. Eu gosto de dizer que o ladrão tem ótimos motivos para roubar, senão não roubaria. Quais são os nossos motivos para sermos felizes? Quais são? Muitas vezes, por falta de visão, por absoluta miopia, nós não conseguimos enxergar motivos por nós para viver. Bem, nós ainda iludidos e imaturos, gostamos da culpa, gostamos de nos sentir inferiores e incapazes. E isso é muito ruim. Mas temos isso dentro de nós. Então a vida que quer, sob todas as formas, nos ajudar a sermos felizes, sob todas as formas, a vida então descobre que motivos nós poderemos ter para querermos ser feliz. E muitas vezes faz com que esse motivo ocorra. E aí eu pergunto, ou é a vida perguntando, o outro que está longe, vivo, mais longe, que quer ouvir a nossa voz, dizendo que está tudo bem, o outro é um bom motivo para nos reerguermos de verdade. O outro é um bom motivo para quando nos encontrarmos, e nos encontraremos, nós mostrarmos o quanto ficamos bem com essa separação. O outro é um bom motivo para que a gente se reerga, se conserte, se cure. Faça muito em nome que seja do que partiu momentaneamente. E possa entregar esses troféus a ele ou a ela. E quando nos encontrarmos, mostrarmos o que nós fizemos. O que nós fizemos com o nosso próprio coração. Não será uma alegria este reencontro? Ou nós vamos querer nos reencontrar com eles, com as marcas da tristeza? Ou nós vamos nos querer encontrar com eles doentes? Sangrando por dentro. Está nas nossas mãos. Está nas nossas mãos o que nós vamos fazer com as nossas vidas íntimas. Do lado de fora é com o Pai. É Ele que vai decidir o que vai acontecer aqui fora. Mas do lado de dentro, lá no nosso coração, na nossa vida verdadeira, somos nós que somos soberanos. E somos nós que temos o poder único
que tem o poder de definir como é que viveremos a todos os instantes. A tarde, o dia de hoje, vem nos falar da grandeza da imortalidade. Vem nos falar que nunca haverá separação permanente. Vem nos falar que tudo que fizemos de errado, poderemos arrumar tudo. Que as culpas serão destruídas pelos novos fazeres do nosso coração amanhã. Vem nos falar que a separação é pura ilusão. Pura ilusão. Pura ilusão. Vem nos falar que a única coisa que importa é o que acontece e o que a gente faz com a gente dentro de nós. Tudo isso que vai acontecer e está acontecendo hoje aqui faz parte do trabalho do Mestre em nos ajudar. Ele entendeu que nós precisávamos ser desestruturados para que um edifício mais bonito e melhor para viver fosse construído. Aceitemos isso. Abramos o coração ao processo de transformação que o Pai tem para nós. Abramos nosso coração para que a dor seja a saudade mansa. É possível que alguém aqui esteja pensando, mas eu não sei se está tudo bem do outro lado. É possível que alguém estabeleça como condição para ficar bem, eu preciso saber se o meu querido ou querida está bem. E muitos de nós não teremos essa informação. Mas é preciso que a gente se pergunte: confiamos no Cristo? Confiamos no Pai? Mesmo? Pois haverá alguém fora dos cuidados do Pai? Os nossos queridos estão em desamparo? Isso é possível? Não. Não é possível. Das ovelhas que me deste, Senhor, nenhuma se perderá. Dos perdidos, o mais perdido é amparado, imensamente amado. Confiemos. Fiquemos em paz. O Pai que cuida de nós tanto, com requintes de amor, cuida dos nossos queridos. Como é possível duvidar? Como é possível? Fiquemos bem nessa certeza profunda, porque acreditar nisso também é uma escolha. Podemos escolher não acreditar. Não. Só eu consigo cuidar. Eu cuido melhor que o Pai. Quanta pretensão, não é? Estar longe ou distante, perceber isso, é uma escolha. Tragamos os distantes para dentro de nós. Saibamos que eles moram em nossos corações. Isso é verdadeiro. E isso será verdadeiro e uma realidade. E viveremos com eles. Por eles, tantas vezes, até aprendermos a vivermos por nós. Até aprendermos a vivermos pela luz. Bem, amigos, é isso que eu gostaria que eu consegui dizer. A decisão é de cada um.
Não nos esqueçamos disso. Não nos esqueçamos de nos perguntarmos se queremos continuar chorando. Ou se queremos construir um coração dentro de nós para entregar amanhã, belo, curado, luminoso, àqueles que amamos. Somos nós que somos responsáveis por decidir o que faremos daqui para frente. Que saibamos receber a bênção de Jesus. Obrigado.